Olá, olá, olá. Alô. Testando. Consegui liberar o mapa, o último mapa aqui, ó. Teste 1, 2, 3. Prontinho. Mandar um salve aqui pro JB. JB, salve, tudo bem? Bem-vindo. Olá, olá. Dexter Slayer, salve. Um beijo, marido. Já tá na live. Bem-vindo. Agora sim, salve. Ah, você escreveu Slave. Ai, caraca. Slave, só se for. Precisa de ajuda? Precisa sim, JB. Se quiser, pode entrar aí. Acho que eu já tenho você aqui, né? Que agora eu preciso fazer a primeira defesa de escudo aqui, que eu acabei de liberar esse mapa novo. E eu não manjo de nada, não. Deixa eu te chamar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver a loja aqui. Aqui de grupo tá ligado. Valdieno, tudo bem? Salve, bem-vindo! Salve, olha quem está na live top! Opa, bem-vindo, tudo bem? Deixando meu like, valeu, valeu! Eu liberei aqui o último mapa. Bora lá ver qual aqui é dessa defesa aqui de escudo. Eita, esse mapa parece grande, hein? Misericórdia! Caraca, que da hora! E o bichão doido ali, ó. O bichão. Bora lá pra defesa de escudo pra ver qual é que é. Lancei. Enquanto carrega, devia tocar uma musiquinha também, né? Seria bom. Carrega, carrega, carrega. Estabeleça o escudo anti-tempestade. Aprimore e defenda. Deixa eu ver como é que eu vou construir esse bagulho aqui. Não! Misericórdia. Não era pra ativar ainda não.
Beleza. Deixa eu acessar aqui o bagulho pra ver se eu tenho. Não sei o quanto que precisa de material pra construir. Hoje eu juntei mais de 6 escudos em Twine. Aí sim, hein? Deixa eu ver como é que eu vou construir esse bagulho aqui. Sou ótima construtora, claro. Só que não. Aí, JB, se você quiser ajudar a construir, tiver alguma ideia de como construir melhor, fica à vontade aí. Permissão, já dei permissão, né? Já. O som do jogo tá baixo. O som do jogo não, do. Cadê aqui? Sim, tem que ativar primeiro. Ah, beleza. Beleza, valeu. Jedson Rodrigues, tudo bem? Bem-vindo. Boa tarde, Chofens. Boa tarde, Chofens. Agora eu tô ouvindo. Vou tirar essas pedras daqui. Minha primeira defesa de escudo em Twine. Bora lá. Nem sei se assim se fala, Twine. Acho que é Twine, Twine. Constrói mais um aqui. Que depois a gente vai se aprimorando. Isso, a pessoa constrói lá do lado de fora, tipo um bagulho mais nada a ver. Aprimorando aqui. Como é que é? Se meu PC não tivesse queimado, ajudaria na defesa. Ah, de boa. Quando seu PC estiver de boa aí, você pode vir ajudar. Se precisar de ajuda, também pode vir. Júnior Guerra, salve, tudo bem? Bem-vindo. Ah, o Juninho que tava jogando Battle Royale ontem com o Ayu, não é? Bem-vindo, Manolo. Tô tentando fazer aqui a defesa de escudo do meu Salve o Mundo. Tentando não, tô começando agora. Bora ver qual é que é. É bom demais, Júnior Guerra. Esse Dexter é uma piada. Sim, eu mesmo. Ah, tá ligado, tá ligado. Ô, JB, você sabe de onde que os bichos vão vir para eu colocar as armadilhas? Vem de lá? Beleza, valeu. Ô, Júnior, você tem o Salve o Mundo? Quiser jogar, entra aí. Ou você só tem o Battle Royale? Vem de todos os lados, na verdade. Eita lasqueira! E você me aconselha a fazer as armadilhas como? Tipo, tudo em volta, assim. Aqui é minhas defesas de escudo, é tudo zoado, sabe? É tudo. Eu tenho, mas são três. O quê? Não entendi. Mas são três lugares. Vem de todos os lados, eu entendi, beleza. Eu tenho. Só se quiser jogar, liga aí o jogo, velho. Adiciona aí na Epic, natalia.vale, que tá aí na descrição do vídeo, no título da live. Aí se adiciona aí, eu te puxo aqui se você quiser jogar. Bom,
Como que eu vou pôr a armadilha aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver as armadilhas que eu tenho também, né? Eu acho essa bem eficiente. Minha picareta tá bugada. Vixe. Eita, tá tendo bagulho aqui, olha. Que isso? É lava. Que da hora, velho. A lava de Minecraft. O quê? Vou botar as armadilhas. JB, se você quiser que eu dropo as armadilhas minhas, eu dropo. Aí você vai colocando onde você acha melhor. Porque eu não tenho a mínima ideia de onde põe as armadilhas. Ou se precisar de material, só avisa aí. Que as armadilhas que eu tenho é tipo esses de teto aqui, ó. Cadê aqui? A minha picareta tá bugada. Eu tenho você. Já joguei Salve o Mundo há muito tempo. Oxe, então chega aí. Deixa eu ver o que mais que eu tenho de armadilhas. Tenho essas também que é boa. Tem essas também que é boa. Tcharam. Essa lava tá dando em você e no zumbi. Causa dano. Não causa dano na estrutura. Ah, beleza, beleza. Espera que eu entro. Beleza, Júnior. Espero sim. Capixaba, tudo bem? Bem-vindo. Salve. Like. Valeu, mano, pelo like. Bom, deixa eu colocar uma armadilha aqui, né? Só me fala o seu nick, Júnior, que eu não lembro. Aí eu te coloco aqui, te puxo pro grupo. Eita, o galo tá cantando. Deixa eu ver aqui. Bom, acho que parece que os bichos vão vir daqui. Então, vamos colocar armadilhas assim. Espera aí que eu tô ligando. De boa, aqui vai demorar um pouquinho que eu vou construir uns bagulho aqui ainda. Quer dizer, o JB tá construindo pra mim, tô ajudando ele. É, Júnior, beleza. Deixa eu ver se não vai travar aqui quando eu tentar te chamar. Júnior Guerra. Ai, subiu tudo de novo. Eu tô entrando aí. De boa. Eu sou o Lord Draco, que te dei a jogadora de futebol. Pode crer, Jed, se eu lembro. Me ajudou demais nas primeiras defesas de escudo, cara. Muito obrigado. Sou grato a todo mundo que me ajudou já. Mano, vai pegar essa armadilha, então eu pego. Tô reforçando as coisas aqui. Reforçando. Acho que eu tenho algumas traps. Beleza, tô entrando. Beleza. É isso aí.
Nope. Que da hora esse mapa, cara. Você acha bom colocar armadilha em volta aqui também do dessa construção, JB, ou não é necessário? É pra ativar? Ih, travou. Não é necessário. Beleza, beleza. Que belezinha. Ai, que da hora. Não. A primeira são suaves. Ah, beleza, Jetson. Bom que tá com pelo OBS, verdade, Dexter. Ai, caraca. E agora? Que travou. Que se faz? Taca o controle no chão? Tururu. Entrei aí. Beleza, Júnior, eu vim aqui. Vai poder falar porque tá com visita. Beleza, de boa. JB também tá de boa. Tá mudo. Tranquilo. Se der pra escrever pelo chat, tá de boa. Quase todas são fáceis. Por que travou? Não sei, que agora tá com esse bug aí. Quando, tipo, não tem todo mundo no squad, você tenta convidar depois que já iniciou a missão, ele trava. Tá travando. Destrava, infeliz. Bom, vou fechar aqui e abrir de novo. Já volto aí. Boatos que foi o Júlio que travou. Foi não, Jetson. Foi não, fui eu que eu fui tentar. Sei lá o que eu fui tentar fazer. Entrei com o herói errado. Então sai que eu te chamo de novo, beleza. Vou esperar destravar aqui. Bora. Muito obrigado pela presença aí da galera que tá assistindo a live. JB, o Júnior, Jetson, Dexter, Capixaba também, que deu uma passadinha aí. Valeu, galera. Bem-vindos. Quem me dera ser um peixe. E o ventilador aqui tá parecendo uma batedeira. Tac, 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 tac. Ué, meu bem, carrega, querido. Infeliz. Tan, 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 tan. Há boatos que se você pegar no controle e fazer assim, ó. Tac, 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 carrega mais rápido. Não funcionou, porque ele tá carregando ainda. Então, é furada essa técnica. Forte Bug Night. E lá vamos nós. Tem um lado onde tem um geyser que dá pra fazer os zumbis ficarem presos nele na primeira vez. É uma zoeira. Imagina que engraçado, eles ficam flutuando lá no geyser. Deve ser hilário mesmo.
Ao editar peças de telhado, é possível levantar ou rebaixar cada uma das pontas da peça. Eu acho que deveria mudar essa capa aí, ó. Essa tela de carregamento. Todo mês devia ter uma nova. Não esqueça do likinho. Deixa eu chamar o Guerra. Bora lá de novo. Será que vai ter que construir tudo de novo? Meu Deus. Um, dois, três e fuimos. Outra vez que bugou, deu pra voltar e tava as estruturas lá ainda. Vamos ver o que que vai acontecer nessa vez. Tá com o herói certo agora, Juninho? Ei, Juninho! Juninho Portugal. É o DJ Juninho Portugal. Da banda Deja Vu. Ai, cara, não resisto zoar as pessoas, cara. Eu sou muito zoeira. Lip Mega Games, salve, tudo bem? Bem-vindo. Like. Muito obrigado pelo seu like. Se eu fosse você, é de construtor. Agora que tu diz isso, é porque assim, eu adoro ninjas. Só sei jogar com ninjas, porque eles dão os três pulos lá e fogem de todo mundo. A verdade verdadeira é que eu não sei jogar com os outros personagens, só sei jogar com ninja mesmo. Eu ainda não tô nesse mapa avançado já, mas não manjo muito de. Só sei que o forasteiro pega material mais rápido, o construtor é bom para colocar reforço na base e só. Agora os outros negocinhos que tem para fazer, eu não manjo muito não. Mas eu vou aprendendo, eu vou aprendendo. Eu vou ver na live da galera aí e vou aprendendo. Bora dar as permissões aqui para as galera. Ah, continua aqui a construção. Ai, que belezinha. Glória a Deus. Pode ativar aqui, galerinha. Vou ativar, hein? Vou ativar, hein? Um, dois, três, foi! Vou pôr mais armadilha aqui. Eita, nós. Defesa só fazia de construtor, ainda mais porque eu jogava solo. Ah, tô ligado. É, jogar sozinho é embaçado. Tentei fazer várias vezes defesa de escudo até descobrir que não tem como. Tem que ter ajuda, não adianta.
Ei, tiozinho, o que você tá fazendo aqui? Vixe, que é isso que tá aparecendo aqui no mapa? Alguém caiu? Eu não consegui chegar a tempo. Vou botar as armas dele aqui também de... Não, essa não, meu bem. Oh, deixa eu construir aqui rapidinho. Isso daqui é boa. Dá uma reforçadinha aqui, não sei se é preciso, mas é sempre bom. Eita, agora eles estão vindo de lá, meu Deus. Olha o outro, só sentado aqui de boa. Cara, eu preciso comprar essa dança. Essa dança não, essa cadeirinha aí. Salve, vim pelo cansado. Hein? Como que é? Salve, vim pelo cansado do Val. Ah, o Valdieno, bem-vindo! Aft Lucas Costa, bem-vindo, tudo bem? Muito obrigado pela presença aí. O que é isso que tá aparecendo no mapa aqui? Oxe. Calma, eu ia te salvar, meu Deus. Morreu. Ah, porque aqui tem lava, olha só, aqui causa dano, que da hora. Pode crer, pode crer, pode crer. Entendi agora. Ei, moleque, sai daqui. Moleque. Corretor sem vergonha. De boa. Tá bugado. Tô tomando dano no invisível. Eita lasqueira. Cara, eu preciso passar as armadilhas minhas de... Essa daqui, ó. Que joga os bichos pra cima. Ela é muito boa. Tudo bem sim com você? Tudo ótimo, tudo ótimo. Estamos aqui fazendo a primeira defesa de escudo do meu mapa novo. Com a ajuda aqui do JB e do Juninho Guerra. Sensacional. Me arruma as peças polidas? Cadê o Júnior? Peças polidas, calma aí. Peças mecânicas polidas. Eu tava vendo a live do Bombinha e ele tava levando a galera pra fazer o Rei Mítico lá. Pelo que eu entendi, você precisa ter pelo menos até o nível 5 do
do escudo ativado pra conseguir ganhar a carta do rei mítico lá, pra ganhar as armas. Bora que eu tô quase chegando lá, gente. Vou ganhar. Eu acredito. Meu Deus, fiquei preso. Corre, Berg. Precisa sim, falta pouco agora pra você. Ai, beleza. Pit Fênix Speed, oi, boa tarde, tudo bem? Bem-vindo. Deixa eu pegar esses lutinhos aqui, né? Pedra já tem, isso daqui já tem, não tem. Agora a galera vem daqui. Sou menina. Ah, bem-vinda! Também sou menina. Bem-vinda, Peach. Você tem Salve o Mundo? Tu joga Salve o Mundo? Finalmente uma menina. Valeu, galera! Conseguimos! Valeu, valeu demais pela ajuda. Deixa eu ler aqui o chat. Quando ficar presa, usa a falha do dragão pra sair. Ah, beleza. Não tenho ele, não. Ah, poxa vida. Mas mesmo assim, seja bem-vinda aí. Depois de arrumar a base, você colocou algumas traps que vai atrapalhar você na defesa. Valeu. Retornar. Suelen, tudo bem? Boa tarde, bem-vinda. Olha só as galera chegando aí, as meninas Girl Power chegando aí na live. Sejam muito bem-vindas. Se quiser fazer a 2 também. Opa, bora lá então. Se vocês tiverem disposição aí pra ajudar a fazer a segunda defesa, eu aceito sim. Com certeza. Ruxa defesa. Ruxa. Já que tem nego bom pra ajudar. Né não? Toda ajuda é bem-vinda. Sueli, é nóis, Manova, bem-vinda. Opa, 5 lhaminhas. Uhul, 100 V-Busks. Ganhei um troféuzinho aqui, ó. Pela noite. Aumenta a capacidade de recursos de construção. Oh, que belezura. Espaço no helicóptero 2, beleza. Opa, tava muito precisando dos engenhoqueiros. Deixa eu ver aqui. Não é aqui, sobreviventes. Os quadrões. Aqui, ó, aumentou aqui os engenhoqueiros. Da hora. Oi, Piti. Oi, Suelen. Olha, vocês se conhecem? Bem-vindas. Deixa eu ver o que eu ganhei aqui. As lhaminhas. Deixa eu abrir as lhaminhas aqui enquanto isso.
Próxima. Só porcarias. Ourinho é sempre útil. Cinquenta heróis repetidos. Tá bom. Tá conseguindo jogar de boa, Natália? Sem travamento? Então, já travou uma vez já. Eu tava no escudo lá na primeira tentativa. Tentei chamar o Júnior e deu e travou. Aí travou. Aí eu tive que encerrar e coisar de novo. Opa, liberou missõezinhas aqui, ó. Da hora. Quem tá aqui ainda? Deixa eu ver. Júnior. Júnior, bora fazer a segunda onda então de escudo? Você me ajuda? Tá de boa aí? Pam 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 pam. Tchururu. Cadê o JB? Saiu? Saiu! Tá jogando com outras pessoas. Ô Júnior, que nível que você é do Salve o Mundo? Tipo, você já tem esse mapa liberado aqui já, de Twine? Bora, então bora. Pra mim tá foda de jogar, só trava essas coisas. É, tá travando bastante. 106, aí sim. É, Suelen, se você quiser jogar, só adiciona aí, ó. No título da live tem minha app. Se quiser adicionar, depois a gente joga. Ou se você precisar de ajuda também, pode vir aí. Tanana, tanana. Lucas Costa, bem-vindo. Obrigado pela sua inscrição, Manolo. Valeu. Espero que você goste aí do conteúdo da live. Aqui é só Salve o Mundo. Todo dia Salve o Mundo. Não é todo dia que eu faço live, mas é todo dia que eu jogo. Às vezes eu jogo em off. Fico umas 3, 4 horas jogando em off e tal. Aí o Dexter fala assim, ah, por que você não faz live? Aí eu falo, ah, tô com preguiça. Aí eu fico só jogando. Aí, de vez em quando, dá vontade de fazer live. Igual hoje deu vontade de fazer live, aí eu tô aqui fazendo live. Adiciono depois sim. Meu sobrinho tá aqui jogando na minha conta. Ah, beleza. De boa. Tá aí no título da live. É natalia.vale. Minha Epic. Ixi, agora tem que colocar mais um... amplificador. Deixa eu reforçar aqui os bagulhos. Eu não jogo Salve o Mundo. Não, imagina. Imagina, né? Imagina se jogasse. Ah, eu dei permissão já pro... já, pro Júnior. O Lucas aí que se inscreveu no canal. Bem-vindo, Lucas.
tô fazendo, vou fazer a segunda agora. Deixa eu ir lá pegar mais ferro. Que eu acho que eu tenho pouco. Cadê a entrada? Cadê aqui? Não trava, meu bem, não trava, por favor. Que belezura, cara! Agora eu consigo pegar mais material. Cadê meu bagulho que eu coloquei lá do outro lado? Natália, você quer ajuda? Opa, Valdiano, quero sim, aceito sim. Deixa eu ver se não vai travar aqui. Ô, Glória, não travou. Você colocou a trapa errada. Tô aqui para aprender. Sou noob, não salve. Eu também, Lucas. Eu também sou noobona. Eu vou aprendendo assistindo a live da galera também. Aí entra a galera para ajudar também. Mas é assim mesmo. A gente vai aprendendo com a live dos outros. Já tive muita ajuda no começo também. É muito bom. Ixi, fiquei preso aqui dentro. Colocou a trapa errada. Onde eu coloquei a trapa errada, Valdiano? Deixa eu aumentar esse chat aqui que tá pequeno e eu estou cegueta. Aí, agora sim. Não esqueçam do like, é isso aí, Dexter. Não esqueçam do like, galerinhas, pra ajudar o canal. 12 likinhos, meu Deus, não acredito. Obrigado pela galera que deixou o likinho. Ah, o Lucas veio pelo Valdiano, aí sim. Tô em fase de aprendizagem. Diga. O que que você precisa, Val? Material? Ferro? Ok. Ah, mano, não acredito que travou essa bosta. Não posso construir. É, eu cliquei aqui e travou. Ah, meu Deus. Esqueci de te dar permissão. Desgraça! Esse jogo tá impossível, Sueli, tá mesmo? Ah, segunda vez hoje, segunda vez. Cara, eu só abri o bagulho pra pegar material, só. Que vergonha, Epic. Que vergonha. Começar assim é difícil. Fica travando toda hora. Ai, ai. Espero não perder as coisas de novo. Vou fechar aqui e já volto.
Fechar e abrir de novo. Só um minuto. E olha que o PlayStation é o Pro, viu? E olha que o PlayStation aqui é o Pro ainda. Imagine se não fosse. Não perde não. Ah, então de boa. Foi meu like que te bugou. Fagner Damascena, tudo bem? Bem-vindo. Olha, eu acho que não, viu? Que o Fortnite tá bem bugado ultimamente. Mas muito obrigado pelo seu like aí. Bem-vindo. Ai, ai. Já pensou? Até parece que vai um like vai dar bugado. Até parece, rapaz. Tem vaga? Tem sim, Lucas. Adiciona aí natalia.vale na Epic. Que aí eu já te puxo. E lá vamos nós. Carregando. Melhor live. São seus olhos, Dexter. Imagina. Mesmo travando, você ainda acha a melhor live? Você é doido. Porco-aranha, porco-aranha. Qual a sua Epic? Tá aí no título da live, natalia.vale. Tudo minúsculo, tudo normal, tudo bem simples. Tudo tranquilinho. Voltar ao jogo, com certeza. Três, dois, um, feliz ano novo. Pam, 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 pam. Por que não consigo ouvir você pelo jogo? Uai. Acho que meu microfone tava no mudo. Desculpa aí. Acho que agora você vai conseguir ouvir. Esqueci de tirar o outro microfone do mudo aqui do jogo. Agora sim. Rodrigo Roberto, salve, tudo bem? Bem-vindo. Estamos aqui salvando o mundo mais um dia. Para nossa alegria. Vai, meu bem, carrega, carrega. Eita. Pararam. Dois, três, foi-se. Vamos ver se vai travar. Qual que é o seu sua Epic, Lucas?
Preciso fazer umas armadilhas aqui. Ah, mano, não acredito. Não acredito. Travei de novo. É a Lendia. Se é a Lendia dessa paixão. Deixa só se travar aqui que eu já te chamo, Lendia. Mandei pedido. Beleza, Rodrigo. Já aceito também. Valeu. Se forçar as cinco primeiras defesas aí, já libero o Rei Mítico pra você, Natália. Eu não acredito, cara. Eu preciso muito das armas do Rei Mítico, cara. Aquelas planos de armas, meu Deus. Nem acredito, velho. A Lendia entrou. Aí, ó. A Lendia entrou. E eu tô travada. Mano. Gente, o que é que vocês fazem quando trava assim? Tem que sair e entrar de novo mesmo, é? Tapucatinho, tapucatinho. Tá ouvindo, Val? Não estou ouvindo, não. Você tá louco que você vai excluir meu Fortnite, menino? Me dê esse controle aqui. Travou geralzão. Já volto aí de novo. Eu saí aqui e já volto de novo. O meu travou também. Me dá. Ai, meu Deus. Ah, Forte Bug Night. Lipe, tudo bem? Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, galera, boa tarde. Tamo aqui pela terceira vez, travando Fortnite. Passando para deixar o like, muito obrigado. Aí a galera se conhece toda, ó. O Val, Suelen. Galera tudo do grupinho aí, ó, do mal. Jogar água no PS4 que melhora. Claro, você já fez isso no seu, né? Você já fez isso no... Só se você me falar que já fez isso no seu e funcionou. Aí, eu acredito. Sabe como é o sul? Estamos em todas as partes. É bom. Você não pode mais abrir inventário, senão você vai bugar novamente. Ah, beleza. Valeu pela dica aí, Rodrigo. Pode escrever. Não vou abrir mais nada. Só vou colocar as armadilhas que já tem feita. O que não tiver, não tem. E bora tentar ativar essa bodega. Deixa eu beber uma aguinha aqui. Peraí. Este bug sempre acontece comigo também.
Semana passada que eu fiz live, acho que foi sábado ou foi domingo. Tava dando bug quando eu tentava abrir pra convidar alguém. Aí o bug mudou agora pra mochila. Foi dormir às 5 da matina? Você é doido. Bobinha disse que você é a menina do cachecol. Caraca, esse bombinha, velho. Não, eu não sou o cachecol, não. Esse daí da foto é meu cabelo que é roxo. Não é meu cachecol, não. Ai, gente. Esses negócios de duplicar eu ainda não peguei a manha, não. De duplicar os bagulhetes. Esse é o seu, Natália? O meu o quê, Lucas? Não entendi. Eu tô jogando o mínimo possível, só entro por conta do vício mesmo. Mas trava. É, eu também. É o meu, sim, é o meu escudo, Lucas. É meu escudo, sim. Eu queria também duplicar, mas não consigo. Tá bom que você não consegue. É o rei da duplicação. Ué, mas como não cai se você fechou o jogo? Porque eu não tô fazendo live pelo PlayStation, Lucas. Eu tô fazendo pelo computador, pelo. Como que é o nome do negócio aqui? OBS. O Dexter que tá aí na live, o Dexter Slay aí, que é meu marido, ele configurou aqui o OBS pra eu fazer live direto daqui. Aí quando eu fecho só o jogo no videogame. Podemos ativar, galeras? André Rodrigues, olá, tudo bem? Sou novo. Tudo bem, bem-vindo, André. Como você tá, Manolo? Bem-vindo aí à live. Vai duplicar tanto que tem dois salves instalados. Misericórdia. Tenho 12 contas. Você é doido. Eu tô bugado. O Juninho tá aqui. O Valdiano tá bugado. Já desbugou? Aê, tudo agora. Ah, conseguiu? Vamos ver se vai bugar. É, você não consegue dar permissão. Será? Será que vai bugar se eu der permissão? Não, pode dar permissão, não. Bom, deixa eu ver aqui. Deve estar errado aqui, ó. Pronto! Consegui! Passa o link. Jura, o quê? Natália, essas trepas que tem que Passa trocar, ó. o líder pra ele. Passa o líder. E se você travar, fala pra ele te quitar, que aí você volta mais rápido sem precisar reiniciar o jogo. Eu não sei se dá pra fazer isso aí, mas. Acho que não, Não, né? não dá. Porque é o meu escudo. Acho que é isso. Tá. Desculpa, quem foi que falou que as armadilhas estavam erradas? Eu dei permissão aí. Pode mexer aí se Aqui, ó. quiser, galera. Essa daqui, ó. Tá errada. Aqui, ó. Aí, ó. Pode colocar aí o que vocês quiserem. Fica à vontade. Sintam-se em casa, galera. Deixa eu ler a chat aqui, só um minutinho. Tenho 12 contas, é doido. Se você sair do escudo, todo Não, mundo mas sai tô zoando. automático. Entendi. Eu não tenho 12 contas, não. Você é doido, você é Tem milionário ter muito que 12 tem. contas na Epic. Qual é o seu nick no jogo? O André É tá aí o nick. no título da live. Minha Epic é Natália.vale.
Aí sim, você ganhou de Muito mim, perdeu Mariana. de conta. Aceito meu pedido. Já aceito já, Rodrigo. Vou fazer essa defesa de escudo aqui, eu já aceito. Aí se tu quiser jogar na próxima, eu já te chamo, beleza? Natália, lembra de mim da live do Val? Não sei se isso é bom ou não. Lembro sim, ô Lipe. Eu acho que eu sou. Se não me engano, você tem canal também, né, Lipe? Eu sou inscrita no seu canal lá. Eu conheci vocês tudo pelo bombinho lá. Fica cansado. O Val tá pedindo permissão pra estourar o propano. Cadê? Furiano, salve, tudo bem, Manolo? Bem-vindo. Furiano também, conheci pelo canal do Bombinha lá. Me inscrevi no site no canal de todo mundo que faz live de Salve Mundo aí. Bem-vindos, galera, bem-vindos. Hoje eu consegui 17 inscritos aí. Aí sim. Também fiz live de 9 horas, mano. Até 2 horas. O máximo que eu consigo acho que é Paguei umas um book 3 jogando. horas, no máximo, porque depois meus dedos dói, minha bunda fica quadrada, aí eu tenho que dar um rolê. E eu preciso jogar também, né? É, e o marido aqui precisa jogar também, né, o Dexter? Né? Senão o Você joga videogame Salve fica. Mundo também? Nada, ele joga qualquer outra coisa, mas salve o mundo. Joga PUBG, joga qualquer outras coisas aí. Ele tá fazendo live de Horizon também, tá zerando Horizon, zerou Dawn, zerou. Vai começar o Resident Evil 2. Se inscreva aí no canal do Dexter, que tem live também, galeras. Não de Salve o Mundo, mas tem live também. Quem gosta de outros tipos de jogos também. Vou colocar essas trepas já dá pra iniciar já. Ah, então vou lá começar. Fala aí, vou acabar de colocar as trepas. Quem me deu o jogo foi o Dexter, marido. Uhul! Melhor jogo da vida, cara. Ontem eu fiz 6 horas, mas o jogo tava bugado demais, aí parei. Estou voltando só agora. Tô ligado, tô ligado. É, Lipe, outro Lipe. Lipe é cansado, né? Muito bom. Quebrou aí. Aí, daqui pra cá só. Esse daqui pra cá só. Pronto, não coloca mais trap não, que isso eu fiz, já era. Horizon é maravilhoso. Ah, a Suelen curtiu Horizon aí, ó. De onde que vai vir a galerinha? Se você depois você tem que trocar. O lançador aqui não serve não. A primeira defesa foi bem boa. É porque eles não matam o zumbi, né? Até que enfim tô ouvindo vocês. É, tava também não. Também vim pelo bombinho. Ô, Fagner, bem-vindo então, galera. Valeu. Domingo passado eu joguei com o Bombinho e com o Alexandre Louco. Dois doidos. Foi divertido demais. Manda o esposo começar o Salve o Mundo. Ele joga na minha conta aqui. Esse negócio que colocaram aqui, essa base aqui do. Ela fica dando uma... dropando material, não fica? Ou é outra? Que eu confundi. Que tem esse negocinho aqui, acho que ele fica dropando materialzinho. Muito safado. Desativa o corretor, Lipe. Depende do benefício de equipe que estão usando. Ah, entendi, entendi. É que eu já vi um desse daqui que ficava dropando madeira, pedra, tal. Você vê como eu entendo, entendo bem legal. Só que não. A treta já acabou. É do. Das armadilhas. Oxe, o lobinho aqui deu. Que da hora, sabia não. O chão é lava. O chão é lava.
Tudo cansado, Léo. Cansado de todos, que até parou com o jogo. Dá uma canseira. Abestado. Já tentei voltar. Muito obrigada aí pela presença da galera que tá assistindo a live. Valeu demais. Muito obrigado pela galerinha que tá aqui ajudando também. Muito obrigado. É isso aí. Uma mão lava a outra e as duas lava a bunda. Todo mundo tem. Todo mundo tem que ajudar todo mundo, cara. Agora eu sei porque o Lúcio toda hora fala que vai tomar banho. Por quê? Hã? Já, o cara acabou de falar, pô. Uma mão lava a outra e as duas lava a bunda. Aí você fica jogando direto com o Lipa, ajudando o Lipa, aí um lava a mão do outro e já era. Deixa eu ler o chat aqui. Quem tem nada, quem fica direto com o Lipa é você, rapaz. Sem, sem troféus, bem-vindo, tudo bem? Acorda, gente. Bem-vindo. Alguém tem que fazer um vídeo deste vídeo. Se trava mais uma vez, o Dexter apanha o controle e vai pela janela. tá bem travadão, cara. Ó, isso aqui tá de boa, Val. Acho que não precisa nem tirar, não. É que eu não sei ficar no meio dos zumbis, cara. Aqui é só fechar aqui, ó. Fechar aqui tá de boa. Não, isso daí não vejo. É a saideira para jogar só o 2, né? Ele tá muito demais hoje, né? Eita, os bichos tá vindo por cima aqui, misericórdia. Entra lá dentro do corredor que eles vão pra lá, pode ir pra lá. Ah, eles vêm seguindo lá, né? Vem aqui, venha. Venha, venha. Vou deixar o mato aqui. Venha. Só tô aguardando a atualização. Esse Juninho tá cansado, só fica na cadeira. O cara tá louco que vem a próxima atualização pra ver qual é a próxima jeito de duplicar. A próxima eu vou tentar então, hein? Porque essa não tem como não, essa duplicação de agora é até louco, mano. Não tem como não, cara. Tá mais fácil de tudo, velho. Tá mais fácil que criador de criança. Mas ainda tá funcionando ou já era? Tá, pô, acabei de fazer agora com o Lucas lá uns 40 packs de crack. Você consegue duplicar qualquer coisa ou depende da atualização? Para o dinheiro. Não, tipo, peças mecânicas resistentes, malaquita, tudo você consegue duplicar? Tudo. Tudo que você vira pra lá um pro outro vai duplicar. Ai, que da hora. Arma, tudo. Eu vou de balada. Pô, meu armazém tá lotado já, cara. Tava, desde hoje mandando mensagem pro cara, o cara fica bravo com a gente porque o jogo da gente crasha, ó. Quem tá assim? É. É. Aqui, pô. Aqui não sei se tá com o Júlio, não. Esse conversinho com o Júlio e abandona os amigos. Ah, isso daqui tá dando material, ó. Eu não paro de falar, de quanto carregou. Tá dormindo. Mandei mensagem outro pra ele à noite e nem respondeu. Falou que foi dormir 5 horas da manhã. Ah, é isso mesmo.
Ele falou na live hoje, Val? Ontem, noite. Devia estar cansado. Ixi, eu tô bugadona. Eu tava puto que ela de BR, não vou jogar BR mais não, velho, na moral. Eu nunca vi chamar a cara boa pra jogar com nós, acho os caras mais ruins que nós, mano. Aí, passa raiva. É louco. Tem que chamar a cara boa, mano. É ruim já. Vixe. Já basta ruim a gente, não? É. Já basta nós de ruim. Aí chama mais de ruim, aí não sai não. Vocês estão falando de mim aí? Ela falou que é ruim, ela falou que é ela. Ô louco. Você tá falando de mim aí? BR. Chamar seu marido pra jogar BR com nós e falar que ele é bom. Não joga lá não. Mas tu não nem sabe jogar não, na moral. É louco. Só o Lucas tá dando porra lá, mano. Agado, hein. Não, mano, tem tempo no jogo, mano. Tem mais de 4 meses que eu jogo BR. Essa habilidade eu não peguei nem, não peguei nada até agora. Seu amigo Bruno que vai cair na outra cidade e falar que é o mesmo cara que matou ele no Val. É, cara, mano, o cara lá na cidade, o cara tava lá em paz. E eu falei, morri, eu vou lá ajudar, quando fui ver, o cara tava lá em paz. Ah, meu Deus. Vai lá, velho. Ah, você acha que foi lá ajudar? Pra pegar, ele já tava lá no chão. Não, mas eu pensava que tava lá, mano. Aí ele falou, morri. Aí falou, vou lá ajudar ele, quando eu tava do outro lado do mapa. É igual aquele colega seu que entrou jogar ontem a gente, pô. Cada aquele amostrado sozinho, pô. Né? Não, fala pra você, não dá não, mano. É louco, velho. Depois o cara acha ruim que eu não jogo com isso, velho. Passa raiva, velho. BR. Eu já o cara ruim. Me ajuda, como foi ver o cara tava lá na frente. Até eu chegar lá, o cara foi eu. Eu já tô ruim, fica salvando os outros, né? Não tô salvando nem eu, tô mais os outros. Né? Vocês têm que salvar o mundo, gente. Não, Battle Royale. Ah, o Battle Royale não gosto não. Jogo não. Eu sou... Se eu já sou noob nesse daqui que é só pra matar o zumbizinho, imagina no outro que é pra matar o players. Não consigo não. Tá, eu não tava dando pra jogar sozinho muito, tava travando toda hora. O Lucas tá jogando dentro do avião, ó. Do quê? Dentro do avião? Não, pô, tô na... Aí, pô. Ó, aqui dá 70 graus, ó. Tá doido, pô. Tá louco, mano? O cara nem chama pra jogar BR, só joga com os amigos do chat agora. Eu vou chamar não, vou chamar. O cara sai, né, ô Lucas? Nem dá tchau, não fala com nós, me liga lá e não fala nada, sai bravo. Quem caiu aqui? O cara dele? Não, tem que dar uma costa no cara dele, rapaz. É. Ó, morri pra cá. GG! Nem vi que eu morri. GGzão. Dei tchau sim. Tá engraçado, hein? Olha aí, falou que deu tchau sim, Lucas. Você viu isso? Eu não vi. E deu tchau aonde? Do nada o cara sumiu, rapaz. Eu devia ter caído a live dele, só pode. Eu fui lá mandar mensagem pro cara, falou, tá vendo? Quem fica mandando mensagem pro Jean, vai travar mesmo. Pronto, sumiu o livro depois. Sem troféus, bem-vindo, obrigado agora. Pela inscrição. Valeu. Tô achando que ele tava de treta, porque ele sumiu. Liberamos espaço, mais espaços e é isso aí. Ué, a galera caiu? Vixe, todo mundo caiu, mano.
caiu, velho. Ó, louco. Valeu, troféu, valeu. Vou ter que sair, mais tarde eu volto ver a live. Beleza, Júnior. Valeu pela ajuda aí, Manolo. Obrigadão, hein? É, tchau! Daqui a pouco eu tô é que nem. Demais, Júnior Guerra! Daqui a pouco eu tô igual o Ayu. Valeu demais, falei, valeu. Demais, Júnior Guerra! Eu falei no começo da live. A galera caiu aí, ó. Mas muito obrigado pela presença de todos aí. Muito obrigado pela ajuda. Valeu, Manolo. Olha quanta missão nova liberou. Que da hora, velho. É show! Ele escreveu lá. Caraca, agora eu vou ganhar esses minérios de obsidiana. Vou ganhar uns bagulho aqui, ó. Umas paradas diferenciadas. Que legal. Vou deixar meu filho jogar um pouco de Battle. Beleza, beleza, beleza. Caraca, nível 94, cara. Por que que tá laranja? Porque é tipo... forte. Mais do que o meu nível? Mais do que o 3 lá, tá vendo? Tá vendo que tem 4 cadeirinhas? Olha lá, quando tem 3 é verde, tá vendo? Ah, dificuldade. Entendi. Valeu pela ajuda, Val. Valeu mesmo, demais. Muito obrigada aí. Olha, tem uma missão de 40 V-Busks. Lucas também, muito obrigado pela ajuda. Deixa eu mudar aqui. Mas aí eu não consigo jogar com... tipo, qual é... alguém aí quer ajudar? Ou oh, quer ajudar? Alguém aí quer jogar? Quer jogar? Eu tô com uma missão de 40 V-Busks aqui, ó. Querendo ou não, vai te ajudar. É, e eu preciso de ajuda também. Se alguém tiver aí ainda e quiser jogar, avisa aí. Ah, preciso aceitar o pedido aqui do Manolo aqui, ó. Aceitar. E o Rodrigo também, que falou. Aí, Rodrigo, tu tá na live ainda, Manolo? O Rodrigo tá jogando aqui já. Tamo junto, valeu, gente. Quem quer jogar, digite 1. Você não vale, Dexter. Você não vale. Você não vale, você não vai jogar. Ai, caraca. Ah, bom. Vou mudar aqui. Vai, meu bem, não, não dá. Vai, um, dois, três. Não, aí. Aí, agora foi. Bom, então vou fazer essa missãozinha de V-Busks aqui. Enquanto vai chegando a galera que vai querer jogar aí. Daí que você vai platinar o Fortnite. Quem vai platinar sou eu, rapaz. Quem vai platinar sou eu. Ah, meus troféuzinhos aqui. Cadê? Onde que é? Troféus. Eu nunca sei qual é o plural de troféu. Troféus. Troféus. Ah, já tô... já ganhou de prata. Ganhou de prata agora. Bora lá. Consegue, acho que se eu colocar privado. E é, tipo, não, chamar ele e depois colocar privado. Aí eu acho que consigo. Bora fazer uma missãozinha de V-Busks. E depois fazer umas missões de gotas, que eu preciso de muitas gotas. Aqui. Mostra o tempo de live. Aqui, ó. Mas aqui também. Então. Uhum. Ufa, ainda bem que escrevi certo, senão ia ter trocado o nome. La, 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 la.
Esse fone esquenta demais, misericórdia. É que tá muito apertado. Você tem que subir um pouquinho pra ele descer um pouquinho mais. Aí. Esse headset. Isso. Aí você levanta ele um pouquinho pra ele ficar frouxo. Ele não precisa ficar apertado. Mas tá frouxo, mas é quente. Calore. O mais chato de fazer é jogar com os outros jogadores. É. Jogar com aleatório. Aí no meio da missão a galera sai e tal, aí exato. No começo eu tentava fazer o escudo. Acho que eu tentei umas 30 vezes, no mínimo, e falhava. Que a galera saia no meio e tal. De onde tá vindo o bagulho? Amiga, sua louca, seu cabelo tá pegando fogo. Ah, minha missão diária que era esse bagulho aqui. Ai, ai. Peraí, isso aqui tem que fazer o quê? Ah, tem que ir lá no robolho. Cadê ele? Constrói, meu bem. Olha o carinha aqui usando o arco. Ah, mas só que o meu tá nível baixo ainda. Eu preciso upar ele bastante. Preciso de gotas de chuva e rebeneficiador.
Chururu, chururu, chururu. Isso é muito útil. Ah, chata essa missão. Quando vem a diária, eu troco. É, tem umas missões que são bem chatinhas mesmo. Essas de V-Bucks geralmente eu faço. A diária que eu tô fazendo é do propano. Que tem que destruir 10 bagulho de propano. Mas essa missão diária acho que já faz uns 3 dias que tá aí. Nossa, meu bem, abre o presente. Eu gosto das missões de áreas de... Tipo, de matar 300 com o ninja, matar não sei quantos com não sei o que, com armadilha, aí é mais fácil. Vixe, Maria. Essas bruxinhas são um terror. Eu tenho que ir à porta. Não! Boa. Ah.
Ué, minha arma não tá atirando. Ah, agora foi. Deu umas bugadinhas. Tududu. Deixa eu pegar um materialzinho aqui enquanto isso. Forçar o abrigo. Da galerinha. Amiga, sua louca. Vixe, minhas armas nível 82 já tá ficando fraca. Vixe, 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 vixe. Bem-vindo aí, galera que ainda tá assistindo a live. Valeu pela presença. Opa. Esses bichinhos aqui são terríveis. Eu achei que não tinha nada pior do que os boca aberta, mas tem. Eu vou pegando os materiais aqui, que eu não sou besta. Um minuto, vamos lá, um minuto e meio. Lobão não é bom nisso. Ai, que eu tenho mania de jogar só com ninja. Com ninja. Porque ele vai dando uns pulão dele. Gosto da agilidade. O conjunto de heróis não é o melhor para usar armas. Se você estiver usando soldado, dá pra tirar mais dano. Ah, tá. Que os ninjas são bons com arma branca, né?
Boa. Usar a espada com a build board de ninja funciona bem mais. Entendi. Valeu, Lip. Vou fazer umas espadas. Eu tenho a lâmina espectral. Vou colocar pra... pra quando jogar com o ninja da próxima vez. Hey do Mega Drive, boa tarde, tudo bem, Manolo? Como você tá? Olha só, amiga, tudo bem? Tudo bem? Olha o rei do Mega Drive, galera. Bem-vindo, amigo fofuchão. Não é assim que você fala com o Dexter? Ai, manda um beijo pra rainha. Ai, ai. Gosto de usar a espada e normalmente uso o ninja também. Entendi. Vou usar o ninja. Kaique Lopes, tudo bem? Bem-vindo! Olha só, Kaique Mito Lopes, igual diz o marido aqui, ó, Dexter Slayer. Eu também sim, graças a Deus, amiga. O fofuchão. Ah, esse rei é uma comédia. Muito obrigado pela presença aí da galerinha. Saúde! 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 Ai, ai. Esse menino. Deixa eu ver aqui meus pontos de pesquisa. Salve, salve, rei, fofuchão! Ele tá aqui só fazendo arte. A rainha está toda fitness, fazendo tapioca agora. Delícia de tapioca. Se quiser, posso indicar uma boa build boa de ninja usando os seus heróis. Aceito demais, Lip. Diga aí. Deixa eu colocar aqui no meus conjuntos de heróis aqui. Diga aí. Quem é que eu boto, quem é que eu tiro. Ai, esse fone, meu Deus, é quente demais. Vou compartilhar a live. Pera aí. Valeu, rei. Muito obrigado. No lugar da primeira é a pirata. Bora. Não, primeira é a pirata. Ah, sim. Ai, não. Calma, calma, calma. A pirata, tá. Bota quem? Clica mais pra ver quais tem. É ninja que você quer colocar, né? Calma aí que tá travando aqui. Ninjas. De ninjas eu tenho esses ninjas. Só falando que eu estou na praia de Santa Catarina. Aí sim, Kaique. Aproveite a praia, mano. Que da hora. Foi salgar a bunda hoje? Bom demais. Garras. Saurina. Tá, bota essa. Beleza, botei. Agora aqui na segunda. Clique embaixo de novo para ver o outro. Assassinato. Tá. Não, eu entendi.
É que eles são níveis baixos aqui. Beleza. Mas se aumenta o nível da galera toda, então tá de boa. Próximo. Fogo do dragão. Cólera do dragão. Essa deixa, beleza. Impacto do cavaleiro. Tem nada a ver, mas tá bom. Coloquei um construtor aqui pra fazer o squad de ninja. No lugar do cavaleiro, vamos colocar quem? O retorno do dragão. O retorno do dragão, não o fogo do dragão. Já compartilhei, estou aguardando aqui. Beleza, valeu, rei. E esse último aqui? Coloca ninja destino para aumentar a eficácia de ataque pesado da espada. E no último pode usar o fango do dragão. Cólera do dragão! Aí sim, valeu, Lipe. E aqui nessas engenhocas, você... Eu gosto muito de usar essa torreta, que ajuda bastante a matar os inimigos, e o surto de adrenalina pra curar rápido. Chega o leão, baita amigão. Essa usa as mesmas. Beleza, valeu. Ficou da hora. Em equipe, não entendi. Em equipe usa de... Acho que não é isso aqui não, é outra coisa que ele tá falando. Aqui, ó. Cinco vezes, da hora. Aqui você perde os pulos. Ah, entendi, eu perco os pulos, entendi. Beleza. Regenera escudo por segundo, entendi. Benefício de equipe. Tá, tá. Valeu. GGzão, valeu. Muito obrigado pela ajuda aí. Vou fazer mais uma missãozinha aqui, só pra arredondar mais... Pra... Perde um pulo apenas, dá dois pulos só. Show! Fechou. Sensacional. Deixa eu só fazer mais uma missãozinha aqui pra fechar 2 horas de live. E já era. Aqui, mochila. Vou pegar minha lâmina e colocar aqui. E vi uma missãozinha aqui pra gente fechar 2 horas. É, eu preciso de muitas gotas e rebeneficiadores também, ó. Gotas de chuvas! Gotas de chuvas. Bora ver se vai dar certo essa aqui. Muito obrigado pela ajuda, Lipe. Valeu demais. Não há partidas. Ixi, vai demorar pra entrar a galera. Gota ontem tava pegando 300 gotas por missão. Olha quem, meu! Eu fico me matando aqui fazendo as missões de 10 gotas, de 15 gotas, de 20 gotas. É disso que eu preciso. Um pack de 300 gotas.
Aí, ó, não tem ninguém pra jogar aí, ó. Até entrar alguém demora. Não, tá não. Deixa eu ver se tem aqui. Balão. Esse daqui, né? É. São quatro Atlas, é muita coisa pra defender. Farma em três contas. Aí eu vou no balão, dá pra fazer sem dano. Que da hora, hein? É. 60 gotas. 36 gotas. 36 gotas. Deixa eu ver. Às vezes quando eu mudo o servidor, aparece mais galera pra jogar. Onde que é o bagulho do servidor mesmo? Aqui. É, quando eu coloco nesse sempre dá certo. Bora ver agora se vem a galera. É, Lipe, quando tu for fazer missão de gotas, se tiver de boa e não tiver ninguém pra te ajudar, você pode me chamar que eu aceito, viu? Eu aceito de bom grado receber muitas gotas de chuva para upar meus personagens. Você viaja para a praia? Mas é claro. Quem não gosta de praia? Sim, Kaique. A gente passou a virada do ano na praia. A gente adora praia. É muito bom praia. Sempre tem vaga, só colar. Qual a sua app, Felipe? Você faz live também, né? Faz aí, eu me inscrevi no canal dele. Tururu. É que às vezes a galera tá jogando assim, tipo, com duas, três pessoas. Tipo, sempre tem vaga nos grupos que eu vejo. Aí eu fico com vergonha de entrar, né? Tipo, uma intrometida sem entrar na defesa de escudo dos outros sem ser chamada. Aí eu fico jogando sozinho aqui de boa mesmo. Mas pra chegar entrando assim na casa dos outros, eu não entro, não. Só se me chamarem. Tenho vergonha. Mesmo do canal. Ah, beleza. Vou te adicionar aqui, então. Valeu. Ah, deixa eu pegar outra arma aqui também. Ops, sempre me perco. Aqui, ó, que o bombinha me deu. Esse daqui ele corre rapidão, ó. Ah, só dois pulos tá ótimo. Na conta principal, formei 24k de gota. E na secundária, estou com 7k de gota. E com a 9, 11k de gota. É muita gota. Da gota serena. Da gota serena. Voltei. Bem-vindo de volta, Lucas. Tony Stark. Oiê. Tudo bem? Bem-vindo. Opa, tem um bichão aqui, ó. Especial.
Ficou sensacional. Ó o Val voltando aí. Eu tenho 800 gotas. As galera é só nas humildades das gotas. Eu disse, se eu tiver 100 gotas é muito. Não, nem 100 eu tenho. Acho que eu tenho 12 gotas. Porque eu tentei upar um personagem que precisava de 40 gotas e não tinha. Normalmente joga eu com duas contas. E o Val e o Lucas. Ah, grupinho fechado, tá ligado? Tá ligado. Aí é bom jogar sempre com a mesma galera, que aí sempre tá um ajudando o outro. Entendi. Eu tenho 800 gotas. Eu tô com 11k de gota. Ai, gente, para de fazer inveja aí. Eu vou quitar vocês da live, hein? Sai fora. A próxima que falar de gota vai ser banido. Só tenho 12 gotas. Não, não é 12k, é só 12 de 12 mesmo. 12 unidades de gotas. Ai, caraca. O que é pra fazer aqui mesmo? É o balão. Ah, tá. Precisa pegar esses bagulhetes aqui. Mas o Lucas só joga à noite. O Val quando não está no trabalho. Entendi. Oxe, moço, você deixou o seu macaquito aqui, ó. Ninguém quer, então eu vou pegar. Muito obrigado. Olha, são duas ainda. Lucas formou comigo. Tem nem vergonha de dar os créditos. Eu e minha construção super hiper linda, claro. Como sempre. Ah, dá pra fazer aqui. Pronto. Eu só jogo no final de semana. Entendi, Lucas. E ainda fala de mal de mim. Preciso de mais blue glutes. Ah, sim, vou fazer. Tome isso no bucho, tome isso, tome mais isso, e tome isso. Pegar esse blue glutes. Reforçar essa paradinha aqui.
Bora ativar a missão, galerinha. Ah, eu não acredito que eu... Achei que tinha travado. Vou pegar uma pedrinha aqui enquanto isso. Chega, mano! Rapaz, apareceu quatro monstrão gigante de uma vez. Você tá doido. Mas eu consegui, sou forte. Nossa, pra ganhar uma bosta dessa. Sou bastante perdendo meu tempo. Ah, gente. Vamos, minha gente. Começa essa defesa logo. Pelo amor de Juni. Viu a diferença? Agora o Lobão está monstro. Tá mesmo, Lipe. Valeu. Está correndo igual um papaléguas. Olha só a construção que dá, olha. Fez até uma puxadinha aqui. Opa, com certeza. Foi-se. Outro. Ah, esse tiozinho aqui com a porta da geladeira, meu Deus, como é ruim de matar. Melhor live! É não, rapaz. Thank you.
Galerinha, saiam daí. Bruxa baratuxa. A única parte ruim dessa missão do balão é que tem que fazer duas vezes. Só a parte ruim é essa. Oxe, ainda tem bicho aqui? Melhor live. São seus olhos. Tem um bagulho bugado ali. Boa. Cai, que ótimo. Valeu. Mano, tu tinha conseguido matar ele? Ai, que ótimo. Não, não falha não, não falha não, por favor.
trail. Gente, tem um bichão lá do outro lado de novo. Cadê ele? Nossa, ele tá lá dentro. Cadê? Matou? Ufa, quase que deu chute, deu falha, derrota. Vem gotinhas, vem gotinhas. GG, mas quase deu dead. Derrotas. GGzão. Bora ver nossas recompensas. Muito obrigado pela galerinha que deixou o like aí. 18 likinhos. Sensacional. Muito obrigado pela ajuda da galera que ajudou aí. Todo mundo. O Lipe, o Lucas, o Val, o Guerra, o JB também. A produção aí, o Dexter também. Muito obrigado pela ajuda. 72 gotas, cara. Sensacional. Mais 48. Tô rica. Ai, cara, tô rico, ó. Dá pra upar umas arminhas agora. Sem troféus também, valeu aí pela ajuda. Muito obrigado pela ajuda de todos. Deixa eu só abrir esse negócio aqui. Cadê o arco? Meu plano aqui. Agora eu tô na dúvida de qual arco que eu upo. Se é esse daqui ou se é esse daqui. Esse é o rastreador Vintec. Ou se é esse daqui, ó. Essa reca! Tem uma opção que dá pra comparar entre um e outro. Entre esse e esse. Dispara uma única flecha com queda ao longo do tempo. Dispara uma flecha com queda ao longo do tempo que causa... Não. E agora, hein? Esse foi o novo que eu consegui na missão do Frio Knight. Esse é rifle, esse é... Ah, os dois são rifle de precisão. Acho que eu quero esse daqui. Ah, mas eu vou upar depois. Tá bom, vou upar esse aqui pra você. Pronto. Bora fazer essa upagem aqui e encerrar a livinha. Opa, dá pra fazer de novo, que tem gotas. Ah, olha quem é meu! Ah, vou upar o outro também. Ou upar um só. Vou upar só um, vai. Eu não entendi. Não, não sei. Tá do lado. Não, cancela. É do lado, é maior. Isso, essa é mais fácil. Essa é
Mas eu não entendi por que tem dois. Calma aí. Deixa eu ler. É a mesma, você vai upar ela para dois segmentos diferentes. Tá. Ó, espera. Esse daqui você ganha mais lá em cima de dano e dano. Só que você perde cadência de tiro e durabilidade. Ah, entendi. Entendeu? Mas esse aqui você só ganha. Ó, 40, o dano 40 e o dano 100. Volta pro outro lado. 33 e 80. Tá vendo? O outro dá mais dano. Mas ela tem cadência de tiro assim, ó. Quando você atira, a cadência de tiro é isso aqui, ó. Entendi. E a durabilidade? A outra dura mais. Então, Essa daqui. Então. Danos. Essa muda isso. Essa fica mais forte. Mas a cadência de tiro, ela. Quando chega a 2 metros, ela. Então eu vou fazer essa que tem mais durabilidade. Fixado. A diferença é quase pouca, então. Coloca de obsidiana, não. Não? Então tem que ser essa. De estilha negra, né? É. Foi-se. Já é. Caraca, eu vou conseguir fazer armas de nível forte agora. Mas eu fui para 106. Ops, calma aí aqui. Favoritos. Bora já criar uma então, cara. Mas pra onde que ele foi parar? Na espada, né? Não, aí. Na arma de. Na rifle. Vai lá embaixo, pode ir lá embaixo. Lá embaixo? Aí, ó. Você não pode construir. Ah, eu não tenho estilha negra pra criá-la. Que legal, upei a arma e não tenho o bagulho pra fazer. Joga uma pra conseguir estilha. Não, eu tenho. Você só colocou de obsidiana nas bazucas. Ah, valeu, Lucas. Valeu. Aí, agora eu consigo fazê-la. Fica aqui, meu bem. Vou jogar só mais uma partidinha pra ver como é que é. Saideira. É saideira. Eu ia encerrar, mas não vou mais não. Vou fazer uma saideira pra testar esse bagulhetes aqui. Deixa eu ver se eu tenho ponto de pesquisa aqui pra upar já o negócio. Não, ainda não. Põe uma rapidinha. Pode ser tipo uma. Saideirinha. Que deu outro, que deixa espelho. Não pode que você precisa. Perfeito. Consegue entrar em defesa de escudo dos outros? Não? Consigo. Ajudar em escudo anti-tempestade. Bora lá ver. Sem troféus. Aí sim, hein. Bora lá. Tem ninguém fazendo escudo. Bora ver outra missãozinha rápida aqui. Tem de as missões de. Cadê? De agrupamento? Não tem, né? Ah, bala. Pior que essas missões são tudo demoradas. Deixa eu ver aqui uma missão de. Pode ser. Uma missão de agrupamento aqui que eu gosto de fazer. Obrigado. Sobrevivente, bora lá. Tá dando gotinhas, então bora lá.
Vamos testar nosso arco novo, Robin Hood. Vamos, meu bem caregue. Cadê aqui meu arco? É demorado. Demorado, precisa ser, ter mira. E eu não tenho nem mira e nem nada. Ai, da hora, gostei. Ô, tiazinha, fica parada, por favor. No bucho. Nossa, eu acertei. Eu mirei. É, você puxou tudo. Quando você puxa tudo, ela puxa o vácuo e empurra. Até quem tá perto. Segura o máximo. Você tem que segurar o máximo. Ó, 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 ó. Viu? Ele pega o poder. Entendeu? Entendeu? Entendi. Eita, menina boa. Nossa senhora! Natália, você e o Mandano são hypados pro Resident 3? O que é hypado? Cadê o Survivor is Dangerous? Tem um tanque aqui de propano. Eu ainda jogo Resident 2. Vou começar em live na próxima semana. Eu gosto de assistir. Agora de jogar isso daí eu não jogo não. Os Residentes. Só assisto. Você viu só minha construção? Que linda! Onde que tá o carinha? Ah, tá embaixo. Cadê ele? It's somewhere. You saved my life. Thanks. Thank you. We're gonna need a welcome. Check your map for the location of the medkit. Cadê o Survivors in Danger? Tem um Survivors in Danger ali, ó. Olha só. Falando em jogo cheatado, é só falar que eu vou começar a fazer um jogo cheatado. Olha o que acontece com esse chat. Ah, o Thiago Cheater Léo chegou. É só falar de cheater que ele chega. Ele vem. Bem-vindo, Thiago. Tudo bem, Manolo? Olha o Pinho, meu! Meu mestre do cheater supremo. Uso o arco. Deixa eu ver se tem um momento. É, não sou muito boa de arco e flecha, não, mas. Não, mas é isso, é o bom. Peraí, deixa eu pegar esse bagulho aqui. Deixa eu salvar o comandante aqui. Peguei 4
Tá, pode jogar aí. Agora que. Oh, desculpa. Agora quem vai jogar é o Manolo aí, ó. Vai lá conversar com o Caninha. Acho que tem que salvar ele. Não, já foi. Pronto. Engenharia fitada. Cheguei quase nos créditos. Pois é, eu ia encerrar a live há uns 10 minutos atrás. Só que aí eu consegui as gotinhas de chuva pra upar a arma. Aí eu tô testando a arma nova aqui. Tudo bom, e vocês? Tudo bom, tudo de boa. Tudo de boa. Não sei, tem inimigos. Não é inimigos, é pra você salvar os... Olha, vem aqui nesse tanque aqui embaixo e quebra ele. Ali, ó. Calma, meu bem. Não precisa fazer com a câmera assim, todo doido, não. Tá destróia. Tá meio bugado. É isso mesmo. Viu como é difícil? Eu acho difícil. Você abre o mapa e você consegue ver onde tem. Ó, tipo, onde tá roxo tem inimigos, tá vendo? Na tela já tá em PHD. O quê? PHD em salvar o mundo. Ó, quando você segura por muito tempo, ele causa uma explosão no bolo. Uhum. Tô PHD em receber ajuda das pessoas para salvar o mundo. Isso sim, Thiago. Hoje tive bastante ajuda já. Eu preciso mirar, é mais fácil sem mirar. É mais fácil sem mirar? É. Tá vendo? É que se você mirar, ele puxa pra dentro. Entendi. Aí você pode mirar e soltar. Tá dando aula pro cheater. Que nada, quem tá jogando é o Dexter agora. Solta duas. É, ele solta duas. Acho que quanto mais eu upar, vai soltando tipo três flechas e tal. Não sei ainda, eu preciso testar essa nova arma. Ó, sem mirar, né? É melhor sem mirar então. Você pode usar mira ou não mira. Bota aí, deixa eu ler o chat aqui. É quase Goku do Fortnite. Ô louquinho, meu! Como assim sem mirar? Não entendi. Ué, solta esse botão, só puxa. Atira, segura de atirar. Não consigo atirar sem mirar. Segura de atirar. Aí, ó. Sem mirar, mas é tão ruim. Mas você não precisa mirar, porque aí você vê mais mal. Ó, sem mirar. Segura. Tipo, segura. Tô mirando. Solta a mira. Mas tipo, se eu sem mirar, tipo, vai ficar parecendo um. Não. Um pirumuxo, ó. Cai pra baixo, ó. Ah, ó. Mas de qualquer jeito ele vai. Ela baixo. Cai pra baixo, ó. Não, mas de qualquer jeito vai. Acerta lá no bicho que tá vindo. Acho que não acerta, né? Tem que ser aqui, tem que ser de perto. Espera aqui. Entra dentro do globo e atira. Mano, eu tô atirando nele e não tá acertando. Tá errando. Ah, entendi. Sem mirar é menos pior. É, menos pior, viu? Ó, oh, mas você tem que segurar o de atirar. Você tá apertando muito rápido. Segura aí. Ah, tá. Olha, você não grita comigo na live não, mano. Olha. Te dando a sua cara, hein, rapaz. Desculpa, não bate ao vivo não. O cara mal pegou a arma nova e já tá cheatando no jogo. Você viu? Agora sou eu que tô jogando. Vocês perceberam, né, que pela pontuaria agora sou eu. Ai, ai. Tem mais ninguém pra salvar nesse mapa, não? Tem um lá no canto. Dois negócios matou o tiozinho. É, foram três, tá bom. Ei, cadê o sobrevivente, gente? Tá bugado.
Melhor começar a jogar Lave a Louça Night. Senão vai apanhar. Oxe, mas rapaz, tô dizendo, viu? Vou pegar o material aqui enquanto dá o tempo. É, eu preciso aprender a jogar com os outros personagens. Tô muito mal acostumada jogando só com ninja. Muito mal acostumadas. Se você pegar um outro, o forasteiro é legal também, tipo, de jogar. Minha picareta tá bem forte também agora, ela tá dando só, tipo, duas picaretadas e já pega os materiais. Tá de picaretagem, né? Tá de picaretagem. Aí, vai ter que segurar, segura o botão. Segura o botão e tirar e solta. Isso. Segura o botão e tirar e solta. Boa. Ó, ele quebra até o escudo do bicho, você viu? Vi. Aí, ó. Agora você vai aprender a jogar com essa. Você só aperta. A flechinha fica bugadinha. Você segura o botão de tirar. Como se fosse uma metralhadora. Entendi. Não é da porra. Macaquita! É malaquita, mas eu falo macaquita. O tiozinho. Thiago PayPal. Ó o rei, Thiago Leal PayPal. Seja bem-vindo, amigão. É o menino aqui. Tô aqui de propano, conseguiu, né? Ele fez só missão. Boa! Dois minutos pra lutear aqui. Deixa eu ver onde está esse presente. Onde eu tô? Tem um presente aqui pra pegar. Pra ver o que, que é. Madeirinha. Ok. A moça falou 2 minutos, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá, Herbert Richards. Aí eu falei ok. Tem mais um presente ali pra pegar, vamos ver se eu consigo. Tô assistindo Titãs, Manolo. Aí sim, a gente vai assistir a segunda temporada ainda. Olha o que tem ali. Mas rapaz... Pula, meu bem. Você é tonto, né, moço? É pra falar. Versão que você falou, a menina falou. Eu tenho certeza. Sai fora, sai fora. Vai.
versão gringueira Herbert Richards. Será que é um mímico? Não, é um baúzão. Meu Deus, que belezura! Super estoque. Muito bom, muito bom. GG. Aí sim, assim. Galera, muito obrigada pela presença de todos, pelos likes, pelas ajudas, pelas presenças. E qualquer dia a gente volta aí com mais lives. Por hoje é só. Agora eu vou assistir aqui uns Cavaleiros dos Zodíacos. E eu não jogo nunca mais, né? Ah, é? Só você agora, né? Ah, é, né? Você quer jogar? Não, não. Imagina. Eu deixo então, tá bom? Obrigado, viu? De nada. Ai, gente. Ô, Fernando Filô. Fernando Amigo! Matusca postou vídeo. Vale fazendo um live. Só coisa boa neste domingão de Goku. Oh, glória a Deus. Bem-vindo, Fernando. Chegou no finalzinho, Manolo. Já tô encerrando aqui. Mas muito obrigada aí pela presença. Valeu. Já tem aqui 2 horas e 35, 36 minutos de live. E é isso aí. Valeu, galera. Bom fim de semana. Valeu pra vocês também. Que tem uma pessoinha aqui que precisa jogar também, né? Na vida não é feita só de Fortnite. Ah, é, missão diária. Ah, é. E é isso aí. Thiago Leal tá salvado no servidor de atualização do Windows 7. Como não vai atualizar mais, vai bem guardado lá. Oh, well. E é isso aí, galera. Quê? Cala a boca, menino. Oxe, me deixa. Muito obrigado pela presença de todos. A gente volta qualquer dia com mais lives. Amanhã. Obrigado, valeu. Tchau.